Tá valendo, olha. Olha lá. Ok, a câmera tá on. É, show everyone, o que, é que eu tô sentindo agora? Chama cagaço. Ela vai ajeitar ali. Mas não tá ventando, isso é bom. Quick photo. Ah! 3, 2, 1. Beleza. Dá cagaço, chama cagaço. You can turn around and face me. Face you? Yes. Okay. Come on over here. Turn to your right, both hands on the grid. Okay. Both hands? Ah, both hands. Go ahead and turn for me. There you go. Made on. Back's on. Straight in, screen clear. Right hand on the red. Aqui, agora aqui é a foto. Feet on yellow. Puta merda. Wait for my countdown. Okay. Good. Here he comes. 3, 2, 1, go! Meu Deus! Ah, foi maravilhoso!